Bob, você acha que essa celebridade se separa por quê? Pobre é porque não tem dinheiro. Não, pô, na verdade assim, a maioria dessas celebridades, elas se separam, elas expõem muitas vidas dela na rede social, expõem muito. Olha, quando tu vê um casal desse jeito aqui na rede social, direto, não é verdadeiro não, pô. Essa Não mídia. tem esse ser humano que acorda 100% todo dia, não. Aí eles querem mostrar que é uma coisa que não é. Aí o relacionamento vai desgastando. E como é que uma pessoa vai viver bem com um artista? O artista, ele vive mais no mundo do que com a própria mulher. A mulher, ela sente falta do marido. Tu pode pegar, vamos supor, uma mulher, dar uma mansão pra ela e uma casa boa, mas ela vai sentir o afeto de todos os dias de dormir. Entendeu? Ela sente falta dessas Sinto coisas aí. falta. E aí, não é só a questão de o cara estar por cima da mulher, não. É o companheirismo. Por exemplo, nós que não somos famosos, nós temos um privilégio que eles não têm. Nós podemos chegar num barzinho, comer um espetinho, comer um cachorro quente, coisa que traz felicidade. Tomar um cafezinho, Do que adianta a tapioca. pessoa estar dentro de uma mansão e não poder sair para comer um cachorro quente, um negócio, a ver um amigo antigo, ei, filho, é, e tal. Então esse povo, ele se frustra muito. Aí às vezes o casamento se desgasta por causa de tudo demais faz mal. Tudo demais. Luxo demais, tudo demais. Até água demais é ruim, pô.